tenho que colocar em câmera lenta pra você ver aqui, cara. Porque olha a agilidade desse animal. Esse é um puma, cougar, ou leão baio, ou leão da montanha, ou a onça suçuarana. A agilidade que esse animal tem, o tamanho da árvore que ele desceu. Tu já imaginou? Ah, vou tentar fugir aqui do puma. Aí tu vai e sobe na árvore. Ah, tu tem mesmo a agilidade que esse animal tem pra subir ou descer de uma árvore? Porque olha isso, cara. Calma. Mas aqui no Brasil, ataque de puma a pessoas não é relatado, ok? Não é que ele não possa se defender. Porém, lá no norte, onde ele é maior... Cara, tem assim... Só pra tu ter uma ideia, deve ter umas 32 subespécies desse animal. E as de lá são maiores. E as de lá existe, sim, relato de ataque a ser humano. E, ó, não é pouco não, tá? Quer dizer, é em caso extremo, mas já tem mais de 10 óbitos, entende? Tem mais ou menos, assim, uns 50 relatos ou mais, mas aí óbito tem mais de 10. Isso pode acontecer pela expansão do habitat, né? A expansão do ser humano, desculpa, em cima do habitat desse animal. É, já houve relatos de caça ao gado, mas somente quando ele está em fome extrema. E já houve relatos de ataque a seres humanos. Como ele tem uma variação muito grande de espécie, de subespécies, a subespécie que existe lá é um pouco maior que a subespécie que existe aqui, tá? É o mamífero que tem a maior distribuição no Ocidente. Ele vai desde lá do sul dos Andes até lá no Canadá, lá longeão no Canadá, ou seja, ele ocupa uma parte geográfica muito grande, um animal muito bem adaptado, cara. Assim, eu nunca vi na natureza, nunca, eu nunca tive essa sorte. Todas as vezes que eu estava com algum grupo, eu era o cara que conseguia enxergar a pegada. Mas todas as vezes, por algum motivo, sei lá, ah, você vai para um outro lado com outro grupo, o outro grupo conseguia ver, e eu nunca consegui ver, aí que raiva, eu gostaria muito de ver. Mas dá pra tu ver que é um animal muito, muito, muito ágil mesmo. Porém, fica tranquilo, porque aqui ele não vai te atacar. Além do mais, é um animal que não tá assim, a nível vulnerável de extinção. Ele tá pouco preocupante, isso porque é um animal crepuscular e que consegue se dar bem na periferia do meio urbano, sabe? Consegue se reproduzir em plantação de cana, plantação de soja, claro. A vida também não está fácil para eles, mas não é tão preocupante quanto para os outros animais no geral.